Fala aí pessoal, a gente vai trazer aqui mais um joguinho, tá pessoal? Eu vou jogar com vocês aqui Rayman Legends, tá? Lembrando pessoal, se você gostou do vídeo, clica no gostei, não esqueça de se inscrever também. Se puder compartilhar o vídeo pro YouTube, indica esse vídeo pra mais pessoas, tá? Bora jogar. Esse jogo aqui, pessoal, ele é. Quem já jogou a versão dele, a versão de Xbox 360, essa versão aqui que eu tô jogando, que é o do Xbox One, ela consegue ser mais bonita do que a versão do Xbox 360, entendeu? Dela mais realçada aqui nos gráficos, então o jogo ficou muito bonito mesmo. Ó, vou ensinando os comandos aqui, o botão de cima é pra correr, tá? É aconselhável você pegar todas as fadas do jogo. Você pegar todas as fadas do jogo e achar todas as passagens secretas. O jogo não conhece esse jogo aqui, tá por fora, porque esse jogo só não consegue ser melhor do que o primeiro. O primeiro tem sua excelência. Tá bom, em vez de você jogar ele pro multiplayer, que dá até pra 4 pessoas jogarem na mesma tela, não se focar muito em pegar todas as fadinhas, entendeu? Se que você queira fazer 100% do jogo, que eu acho que fica meio complicado, mas se você quiser se divertir, a primeira coisa é jogar sozinho. Tem umas fases que nesse tipo de jogo aqui são estilo corrida, entendeu? Então você vai se aventurar bastante, suficiente. As interações aqui com os planos de fundo e com as coisas que acontecem no jogo conseguem ser mais divertidas do que do outro. Mas eu considero o primeiro Rayman, Legends Origins, acho que é Origins, melhor do que esse. Porque esse aqui ele foca mais no estilo corrida, time attack, entendeu? Então você vai. De vez em quando você vai ficar meio desconcentrado. De tanto você chegar na meta que você quer, você vai ficar meio desconcentrado. O outro não, o outro é mais Rayman mesmo. Esse aqui optaram por um estilo de time attack, corrida frenética, entendeu? Então você vai. Quando vai dar uma enrolada aqui, deixar até passar algumas espadinhas. Esse aqui, o Rayman, ele tá com praticamente, acho que praticamente não, ele tá com todos os poderes liberados, entendeu? O outro não, o outro você tem que ir liberando os pulos, os giros e os voos. Esse aqui, tá vendo? Esse aqui já tá tudo liberado pra você poder só ir jogando as fases. Tem uns puzzles aqui que requer apertar os botões na hora certa, ou então movimentar as alavancas. Às vezes fica bem complicado, mas isso não tira a excelência do jogo, não. O jogo é muito bom. Como eu disse, se você quiser se divertir, fica à vontade. Se tivesse. Isso aqui é o seguinte, tá? Encostou, morreu. Encostou uma vez, toma dano. A segunda vez, tá morto. Tá vendo esse coraçãozinho em cima da cabeça dele? Essa é a sua chance. Essa é a sua chance. Se você tomar um dano, você já era. É bom você prestar bastante atenção nas coisas que estão escondidas e não vacilar. É tanta coisa para você fazer ao mesmo tempo que você confunde, se você confunde. Mas o gráfico do jogo é espetacular. Não tem ninguém o que se queixar desse jogo. A arte dele é sensacional. Parece que a Ubisoft usou todas as ferramentas que ela tinha para poder fazer um jogo lindo.
porque eu não sei se vai dar tempo no vídeo de chegar nas fases de água, que são as fases mais avançadas, sabe? Eu acho que eu não vi uma fase de água tão bem feita desde Donkey Kong do Super Nintendo. Mas é verdade. Eu conselho, não aperta o botão de correr nessa parte aqui, senão você vai se lascar. O fantasma aqui encostou, morreu. Tem um pouco de habilidade aqui. Memória muscular também, conta tudo. Ou seja, isso aqui não é pra qualquer um não. Assim, as pessoas que não ligam pro desafio vão jogar ele pra se divertir, como eu disse. Muito legal o jogo, bacana, mas se fizer 100%, aí você vai suar a camisa. Mas lembrando, pessoal, se você gostou do vídeo, clica no gostei. Não esqueça também de se inscrever e, se puder, compartilhar o vídeo, tá? Pro YouTube poder indicar isso aqui para mais pessoas. Só você ver a numeração de coisas que dá pra pegar ali, ó. São 700 lumens que você tem que pegar. Esses lumens abrem as fases que estão na frente. Aí você pode vir aqui, ó. Os bilhetes de sorte que você ganha são as raspadinhas, tá? E isso libera até as fases do jogo anteriores. Algumas fases, não todas. Tinha até na época que lançou o jogo, esse jogo pro 360, tinha um modo online esse jogo, em que você disputava pontos e tinha um ranking mundial, em que você disputava corrida com as outras pessoas. Acho que esse modo até foi até desativado, né? Então você disputava. Dava o modo. Aqui tem que prestar mais atenção, né? É azul, rosa, verde, azul. Azul, rosa, verde, azul. Azul, rosa, verde, azul. É bom pra pegar uma energia extra, né? Se você tiver me prejudicado, completar também. Tá bem legal. Deixa eu pegar esse aqui. Aqui já tem um completo, só pra poder fazer uma verificação mental aqui. Deixa eu pegar aqui. Ah, tem um negócio que tem coisa pra cá. Essas armadilhas são horríveis. Tem que abaixar, ó. Senão vai te escapar. Isso daqui jogando com quatro pessoas é uma verdadeira bagunça. É você jogar e desligar, botar o seu cérebro no modo off, entendeu? Pra você não se estressar, porque é uma bagunça danada. Bota seu cérebro no modo off jogando isso aqui com quatro pessoas e vai só curtindo, entendeu? Porque vira uma bagunça danada. Tem alguma coisa aqui, cara? Tô escutando help? Não. Que eu saiba, não. Por aqui. Às vezes, os rooms estão tão bem escondidos que você passa pela fase, como eu tô passando bem devagar, e você se pergunta onde ele pode estar escondido. Porque é tão bem escondido que você se pergunta, não é possível, eu varri a fase de ponta a ponta e não encontrei. É bem desafiador para encontrar ele, mas... Thank you.
Às vezes o segredo tá um do lado do outro, como tava agora. Então fica difícil, mas às vezes. Meu amigo, é difícil. Aqui, ó, tá vendo? Aí você opta por fazer um caminho diferente. E acaba por se lascar. O Rayman aqui tá muito forte. No outro, no Origins, ele tá sem nada. Se você, você não tem golpe nenhum, você não tem nada. Vai ganhando giro, você vai ganhando pulo duplo. Que aqui não tem, né? Tiraram. Você vai ganhando tudo. Toma cuidado. É de uma precisão milimétrica isso aqui. Sempre bom você olhar. Não vai se lá, né? Se bater aqui você morre. Agora já era. Vai pra lá. Aí você começa a ver os desafios, começa a abrir mão de pegar os. Alguns uns, porque aqui tem coisa. Tem não? Jurava que tinha. Minha mole já era. Deixar de matar nada, porque matando também dá, dá vagabundo, entendeu? Aí. Calma. Salvar, deixa só isso. Deixa eu baixar aqui. Aqui, aqui, ó. Jogando isso daqui pra duas pessoas, né? Essa parte aqui fica bem complicado. Você faz aquele pedido gentil assim, você pode por favor desligar o seu controle para poder passar, porque fica difícil. Bem pessoal, isso daí foi o Rayman Legends. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, tá? Se puder compartilhar o vídeo pro YouTube, indicar esse vídeo para mais pessoas. Eu vou estar jogando esse jogo mais adiante em live, tá? O resto do jogo, tá? Mas isso aqui foram os minutinhos legais pra gente poder curtir e matar a saudade, tá? Valeu pessoal, satisfação. Fui.